Só eu de tag. Aí é cringe. Se acontecer alguma coisa, eu vou ocupar a tag. Aí. Será que laga, mano? Tô gravando no OBS. Eu tô gravando no OBS e streamando pro Feno. Se crashar meu jogo. Good luck, guys. Mas, mano, 3x1, 6 é bom. o Opsplit meu foi aberto, acordo deixa eu caiu por fechar. algum motivo, É lagou pra nóis. mim, cara. Oxi. Hatcheck, hatcheck. Ok. Retinamento, mano. Nascer Parto no juntos, entendimento. nascer longe. Eu chuto que é pirâmide. Se for pinhead, não se desesperem. Está tudo Eu bem. já enfrentei o pinhead dele nesse mapa uma vez, pela Cursados. Nem lembro mais da partida, não lembro nada da Cursados. Estamos Sorte, três. guys. Valeu. Estamos três? Estamos três. Tá. Corrupt 3. Não, Corrupt 2 fundo aqui. Três tá 3, aberto. 6. Eu tô no 2 fundo. Artista. É Artista? artista, cara. É artista. Talvez tenha pegado minha Ele gente, não já me sei. viu no 2 fundo, tá? Já vou subir pro Tá. 9. Caramba, eu tomo um hit aqui. Tá. Vou pegar de 9. Caveira É, pegou Corrupt 6, tá? 2, 2 fundo e 4. Tô indo pro 3 Tem fundo. Andai. Green Andai em pentimento, tá? Eu chuto. É, eu achei o Andai. Fechou. Tá, ele errou outro curve em mim, eu tô indo lá pros... Onde é que eu tenho que descer número, né? Falta Mano, dois. fica loop, acha loop e lupa, mano. Tá. Só vai. Precisa de tanque, eu tô. Sim, vai precisar aqui, provavelmente. Ok. Você chega em loop, você acha? Eu chego na single pallet? Chego, chego. Peguei 7. Tô no 8 com ele. Vai pegar a parede? Vou pegar, vou tentar ir pra check, Fechou. mano. Eu vou comer o corvo, tá? Acho que precisa de tanque, fala que eu saio do centro. Tomei hit, vou pegar a pallet aqui, ficou em mim, ficou em mim. Eu tenho 10. Ok. Nice. Tô saindo. Vou me detonar de propósito. Check. O Arruinar tá no 8. Arruinar 8. O Gento Caveirão é onde mesmo? É, 3 está 50. Tá. Você vai ter que pegar aqui comigo, Vou Ninja, tentar um pra eu tanque fazer ainda esse pra save. você, tá? Nossa, errou. Vand, dá a volta na pedra. Não, não tem pedra, não tem. Não dá pra dar a volta aqui. Caralho. Tá fechado. Tô startando o Gento meio por enquanto. Ele vai me pôr bem aí, eu sei. Não, tem arruinar, não vai valer. Vai ter. Sim, vai ter. Alguém vai ter que O tirar. Arruinar tá no 8, tá no 8 lá. Corvo no caveira, corvo caveira. Eu tô aqui pro save, tá? Nossa, galo do céu. Pode salvar que eu desço o mapa, tá? Vou esperar acabar o corrupt aqui, lado do. Tem gen 7, ô ninja, tem gen 7. Tem 7, tá. Você tá sem fazer nada há muito tempo, Não, mano. vou também lá, peguei 7. Deadlock. Alguém tira o ruim no 8 lá? Alguém pegou o ring? Senão vai lá. Eu tô indo pro Não, 6, tá? Tô longe, tô pegando o gen aqui do. Vou pegar o gen do 4. Ele tá vindo aqui. Eu tô no gen do 2 fundo. Eu vou pegar o ruim lá. Tá me tunelando, tá? Tá. Cai de pro. Nossa. Não queria parar de tirar o curva. Tá, pra onde que eu vou? Vou pra check, mano. Esse é o esquema. Peguei o ruim, Olha. tô esperando. Tô indo pra check, curva. Arrependimento não, tá? Fechou. E vou? Não, tá comitando. Fundo 8. Caralho, mano. Ô, sério, eu vou ter que usar o. Eu tô 4, tá safe. Droga. Eu vou precisar de reset pra salvar o Vand ou o outro save, vai. Eu tô 2 fundo. Cara, eu tava muito Você tá preso, curado, você velho. vai ter que ir, eu tô 4. Foi pro série. Corvo 2. Eu Tá, tô ele me indo lá achou, pro tá? save. O Gen ficou Sprintei pro 2. 65, 2 fundo. Sprintei pro 2. Ok. Não tá comitando. Não tá comitando. Peraí que botou um corvo. Não. Vou Tô pegar seu Gen do passando. 2. Passando pro save. O galo tá no 8-5. Ah, tem BT. Você não tem BT? Corvo no caveira. Vem meio. Eu tô indo pro save também. Tem BTC. Vai tacar corvo no caveira, vai tentar sniper. Eu ajudo o caveira qualquer coisa. Só salva, ninja. Tô salvo? Só salva, ele tá longe. Esse fundo vai ficar 9-9. 9-9? Tô indo pro 2 fundos. Ele ficou no caveira? Ficou no Ficou caveira. no caveira, ficou no caveira. Quer pegar um reset aqui? Sem kit, ninja, ainda? Tem só um pouquinho, não dá pra curar uma não. Tá, tô gendo 4 com o ninja. 9-9, tá. Cara, eu vou pro 3, Tá tá? comigo com Caveira. dois. Fechou. Com 2. Seu gen ficou quanto, caveira? Tá 50. Ué, não tem gen 3? Como assim, cara? Reset tá aí, ninja. Ok. Tem gen no 2-5 ali. Vou usar o kit. O resto. Vou ter que pegar esse 2. Gen é 2-5, 9, 8 e 7. Lembra da beriba, mano. Você pega o gen do caveira lá, ninja?
Não, onde que é? 8, vou pegar 7. 8, tá, ok. Pegou, né? Caiu aqui no 9. E 7 aqui. Eu vou precisar de reset pra fazer esse save, eu sou BT, mano. Eu tô machucado até agora. Você consegue contornar pra pegar a cura pro Vand? Tem que ser agora. Olha, vem pro busão, tá, busão do 4, vem busão do 4. Corvo pro 1. Talvez ele ache o Sully? Tá no check. Tô noite fundo fazendo o Jane. Mano, ele não tá campando, ele tá procurando o Sully, mano. Tá, tem minha info, tá? Pior que você nem pode tancar. É, ele pulou a janela. Sim, deixa eu lupar sozinho, cara. Tem uma jungle aí, ô Sully. Será que ele vem em mim, mano? Vai salvar, ninja? Fundo. Ah, eu salvo. Tô no gen. Quer deixar esse fundo 899 aí? Não, não, fundo 2 tá 99. Fundo 2 tá 99. Eu vou bem. Pega 7, ô ninja. Ok. Ele vai me botar no 2, talvez ele chute o gen, mano, segura um pouco. É que ele volta aqui? Acho que não. Corvo aí. Tô avançando. Não tá campando, tá indo pro 6, tá indo pro 6. Isso pegou, velho. Tá, passa... eu vou. Você vai passar pro save? Aham, passei. Tá comigo no Natural. Fazer o save de cena. Ô ninja. Oi. Tenta só sumir, tá? Ok. Tá quanto, 7? Tá 50. Vale a pena resetar, será? Acho que não, mano. Vou pegar em 3, talvez. Comigo no 3, mandou o Corvo aí, tá comitando. Né? Cara, pega lá com ele, eu sério. Tá, tendo assim. Pra ajudar o caveiro. Ah, isso pegou, velho. Tava quem que é o Adriana? Eu. Tá. Não é melhor poupar dois, não? Ele vai enganchar do lado, ele vai segurar o gen. Não, não, tô pro save. Tá. Fiz o save. Tem. Pegou no ninja, ele vai comitar full no ninja, eu acho, agora. Sim. Vou tentar tirar o corvo. Tá, portão 3, velho. Ser, ninja. Ok. Eu vou grudar em cima. Cara, tá vindo pra mim, tá vindo pra mim na chave. Tá, ninja, desaparece. O Caveira tá no portão do 3 já, tenta dar a volta pro 3. Portão do 3. Pode ter no Edge ou no Out, tá? Um dos dois. Não, já foi a build, tô indo lá pro 6. É verdade, já foi. É verdade, verdade. Eu tô indo pelo 2 fundo lá pro 3. O Caveira tá no portão do 3, tá, Osser? Tá, mas não tem muito o que fazer, é uma LT. Terminei. Nossa, que killer desgraçado, vai pro inferno, mano. Sem lanterna é foda. Dá tempo? Tá 40, mano. Ah, ele já enganchou. Ele vai direto pro 3, talvez? Tacando o corvo, não tá indo. Não sei mais. Tá aberto. Ele tá indo pro 3, ele tá indo. Vou salvar o Sério, tá? Ele voltou. Cara, eu tô aqui no portão. Já. Só sai. Ele vai garantir a morte do Sério. Você consegue salvar o... Ah, não. Vai só sair também. Tô aqui. 1, 2... 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. E o ninja é fresh. Missão 15-13. Ai, ai. Na teoria, o pirâmide busca isso. Um demo de Adon Rosa? Seria uma play... Arriscada. Ah, só vai, mano, só vai. Tá negando só a main ninja jogando de Nance? Guys, hat check. Mag não dá não pra esse round aqui. Eu digo mesmo, nem se não dá não pra esse round aqui. Digo mesmo, DK não dá, mano. Ah não, mas aqui quando outra pessoa pega Nancy, aí dá bom. Por quê? Guys, base chat. Ok. Ele vai jogar pra 3 de novo. Será que ele vai meter um pentimento foda aí também com andar em Urim? Se pá, né? Maybe. Fica esperto aí, mano. Corrupt 4, tá? É, Corrupt 1. Eu nasci 4 com o cara. Vou ficar pelo 1 aqui. Qualquer coisa tem. Ele nasceu. Twins. Twins? É. Cara, alguém tem info da Charlotte? Deve estar no 5. Também. Check tá open, tá? Vou dar info aqui na check lá no armário. Ele viu caveira? Tem Undyne, tá? Peguei a info. Ok. Tá. Peguei caveira. Me viu no 6, tá? Tá cometendo em mim no 6? Cometeu em mim no 6. Achei o Ring, tá? Fechou. Vou repetir o 7 também. Corrupt 7, então eu vou pegar 8. Tá, tô puxando a Chase pro 9-6 aqui por enquanto. O Arruinar tá na jungle Jin do 6 aqui. Ah, eu pego, tô indo tirar. Dropei aqui, tô puxando o tower, tá?
Tá lutando 7 tirando totem. 7 tirando totem? Fechou. Uhum. Ele pode virar em você, Caveira. Calma, ele tá indo pro 7, eu acho, tá? Tirando o totem da jungle. Caveira, eu tô com você, eu tô no 8, aqui, atrás. Armário? Calma, vem pra mim. Perfeito, ele errou, eu chuto. Pega a tower, você foi pra tower? Você foi pra tower? Putz, você ficou aqui, mano. Vai pra tower. Tá de boa, eu chego. Pegar essa pallet. Aí é foda, mano. Achei que você ia pular a janela. Vai ficar na pallet. Eu posso tankar uma que eu tô aqui. Eu tô curado. Onde você tá, Siri? É Mario. Eu tô check. Tô chegando na caveira. Tô indo com você. Andy, eu vi o símbolo de amaldiçoado no seu tal do nada. Eu acho que tem Undyne. Sim, o Siri falou. Eu falei, Ruin Undyne. Corrupt e Thanatos. Já foi a build. Ficou em mim no carro, caveira. Ah, eu vou popar aqui com o Siri. Tem tudo, gente. Reseta, eu vou dar uma assistência lá. Cara, acho que a gente tá com o kit, mano. Nossa, ele só tacou. Tô na tower com ele. Tô tirando totem de frente. Largou. Ele tá no meio do mapa andando. Eu tô indo pra trás da tower. Perdi visão. Talvez ele vá a totem. Tá descendo aí, mano. Tá descendo o número? Resetei o Vand. Na real, tá vindo não, pra ele parece 27, tá vindo 7, vindo 7, 7, 7, 7, 7. Queria o totem. Acabou o corrupt. Você tem pallet, Caveira? Eu tô indo ajudar o Caveira. Eu tenho BL. Tem Geno 2, Siri. Geno 2. Peguei 6. É que ele vai puxar o Vitinho e eu vou ajudar o Caveira. Vocês estão fazendo gen onde? 6. ZBL tá indo 4. 6. Caveira, eu não vou tomar hit, tá? Puxou, tem pallet aqui. Ninja, pega medkit 6. Medkit 6, tô chegando. Sim, não fica machucado aí não, mano. Tá na jungle? Tô indo. Caveira, eu tô lá de fora. Contorna. Não chego. Armário, agora você entra. Entra. Eu vou check com o Vitinho. Tá. Se reseta e fica no gen que eu dou uma assistência. Ou você se reseta e vai dar assistência. Posso ir, é comigo. Dei W. Tá onde? Eu tô resetando 6, eu posso dar mais uma assistência. Sim, pra vai ele, ter que tankar pra ele. Nice. O Caveira chega, a parede do 5. Não vou tomar M1, não. Vou deixar ele. Não tome M1, eu vou tirar o Vitinho e vou com o Siri. Eu tô perto do Caveira, Vou pegar a jungle. Puxou. Tendo fica com ele que eu popo o Jin e reseto o Vand. Acompanhando, qualquer coisa. Aí eu trolei. Tá safe, você não toma hit, né, Ninja? Não. Tá. Eu betei deliverance. Fechou. Já tô safe, Eu tenho DS, tá? Tá, ele não sabe de mim, não me avistou, tô bem perto do... Vand, eu... Cara, eu vou ficar safe no 2, só mete o pé. Só vou ficar safe no 2. Cara, ele tá subindo o número, tá? Uhum, eu vou pegar o agenda 2. Tem 9 tower 7, tá? Fazendo save agora. Vocês tiraram o totem do 6, da jungle? Salvando. Tá comigo, Vitinho. Eu tenho inner, tá? Tem inner. Voltou. Ninguém tirou. Tem totem 6 na jungle. Eu posso entrar te proteger? Não. Tá de boa, tem BT ainda. Já foi. Ele tá esperando o BT, eu acho. Tá, vou entrar no armário. Peguei 9. Não deu. Tá de boa, tem DS. Sai daí, Ninja, não toma hit. Ok. Ô, Ninja, me reseta a check. Não vem aqui. Tô aqui. Eu saí e tô curado ainda. Perfeito. Tenta manter check, Trigem é alto. Ô Ninja, tu vai ficar ajudando o Caveira, tá? Ok. Porque você é deliverance e pode tomar slug. Consegue check? Vai check, Caveira. O Ninja tá com você. Não toma hit, Ninja. Tá. Puxou. Agora tanca. Tô acompanhando. Vou entrar na janela. Chega. Mas ele errou, mano. Posso chutar ainda. Perfeito. Vou ficar safe. Vocês vão ficar na check? Pode ser. Vocês meteram o pé. Pode ser uma boa. Porque eu tive que correr pra check, tá? Então tô Vitinho. Tô o Vitor de novo. Tá vindo, vou travar ele aqui, só. Eu tô atrás da check, tá? Tá. Eu vou tentar pegar o Gendo Relhão de volta. Ele tá no Caveira? Aham, uhum, tá com o Caveira. Tá, ok. Tô segurando o Vitor, no 6. Vou pegar o Gendo Relhão de volta. Você tá onde, Sury? Eu tô no 9 e meu Gendo tá 90. Ok, nice. Quando ele puxar o Vitinho, eu tô com o Caveira. Eu começo a soltar ou deixo ele puxar? Deixa ele puxar. Tá, deixa ele puxar. Onde você tá, Ninja? Tô no 6. Tá. Eu vou descer pra te resetar. Tá avançando o gerador. Puxou o Vitinho. Tô com você, Caveira. Tô com você. Tô chegando, Sury. Tô na long wall do 6/9. Tô chegando aí. Vou usar BL no 1, tá? Fechou. Eu tô com você, Caveira. Se tu conseguir... Tá, tô com você. Consegue chegar em locker, você acha? Na jungle, aham. Entrando de fora. Não, vou... Ué, cadê ele? Ah, achei que ele tinha vindo por fora. Eu não sabia que essa parede tava dropada, tá, my bad. Eu posso pôr mais um tanque, tô no 6, onde vocês estão? Fechou, eu tô puxando 7 o Vitinho. Tô indo.
Eu tô aqui perto, tô já. Tá, eu tô. Assim, você vai ajudar? Tá. Sim, eu tô na jungle, Vandy. Tá com a caveira que tá aqui? Sim, eu tô com o Vitinho 7. Ele virou pra mim, foi pra você de novo? Não, tá comentando em mim. Tá comentando em mim sim. Aqui do 1/2. Tá aqui, gente. Posso, eu vou tirar o Vitinho, tá? Tá. Pra ele não pegar a infuminha. Meu Deus, galo do céu. Ele vai givar, tá indo pro 7. Eu vou precisar de ajuda tower, tá? Eu vou precisar de ajuda tower. Vou precisar de ajuda tower. Tá indo tower, tá indo tower. Eu tô aqui do lado, eu tô aqui do lado. Eu tô no 9, tô indo pro 9 pela tower. Por dentro da tower, eu vou dropar a check. Eu vou dropar a pallet aqui, quer dizer. Ele tá por aqui. Aqui, eu vou entrar, aqui. Cuidado que ele tá aí. Aham, de boa, eu tô safe nessa pallet. A gente popa 1/2. Deixa eu te resetar. Quebrou tower. Tem gente no canto, Anima. Tem no canto? Do 4 no 4. Eu que sou o Adreno. Tá comigo, tower. Quebrou a pallet. Antes de popar, avisa. Eu tô atrás da tower com ele, tá? Tô atrás da tower com ele. Melhor A jungle do 6 tem pallet? A jungle do 6 tem pallet? Tem pallet. Tô indo pra jungle do 6. Puxou o Vitinho. Ele puxou. Tem alguém perto? Tô chegando 6. Por onde? Pelo 5? Eu te vi. Na jungle, isso. Tô no 4. Vou entrar, Locker. Vou te ajudar aí. Nice. Vou manter ele nessa jungle, tá? Tem pallet. Vand, a 5 do 3 tem pallet também. Tem pallet na 5 do 3. Pallet do 3? Vou ficar preso na long wall aqui por enquanto, calma aí. Cara, você tem a opção de tankar pra ele, eu só dreno o pop oxigênio, eu acho. Eu caio, eu não chego na pallet. Vou cair 6-3 aqui. Tá. Mas ele perde o gente, de qualquer forma. Vocês conseguem popar já? Consegue. Tem um portão no 6, outro no 6, não sei onde é. Tá. Ele vai me enganchar no 6. Na check, tá. Tá indo pro 2, Ninja. Tá indo pra você. Indo pro 2? Tá. Eu tenho Deliverance e Unbreak. Tá comigo na check. Tá. Alguém pega o portão, outro pega o save. Save. O caveira vai pro save e eu vou tentar tankar pro Ninja. Não, não vai dar tempo. Ele errou. O Sury tá aí, Ninja, do seu lado. Sim. Vou entrar no armário da check. Vou abrir o portão, caveira. Não deu pra travar. Ok. Cara, dá pra tentar um Locker Save. Locker Save? Sim. Não dá. Tô abrindo 6. Só vem 6, pô. Vem 6. Foi. Deliverance, mas não sei se ele pode... Espera... Head check, Ninja. Não, só vem 6. Ele vem expulsar e a gente... Mas eu acho que ele vai campar, ele vai campar. Tecnicamente a gente ganhou, eu só vou tentar dar um spot escape, né? Sei lá, apoio. Sai vocês dois, eu fico. Eu tô machucado. Não tá na risca. Soltou. Eu posso pular? Sim. Só vai. Cuidado, ele pode te derrubar com o Vitinho. Explou antes, eu acho. Consigo. Nice. Escapei. Nice demais, guys. Jogaram muito. Foi dois ganchos, não? Sim. Vocês jogaram muito, holy. Nossa, que sincronia, velho. Essa partida aí foi... Show. Foi bonito. W Pegas. Nossa, Ninja, 1 milésimo de segundo. Ah, é eu o kit, ninguém colocou? Vou colocar aqui. Pera a comida, vou esquentar, já volto. Seria bom pôr num save esse kit. Quem que é o outro save? O caveira? Yeah. Pega o kit aí, o caveira. O caveira pega, tá. É o kit marrom, né? É, marrom, a do marrom. Pelo menos se ele tomar um hit, ele se cura sozinho. Save. Ah, dá pra gente fazer um deck pallet, tio. LDS, déjà vu. Que BL, ele é lit, Ninja! Ninja, o Ninja, não dá pra usar BL em Shelter, mano. No base, pera, pô, mas na Shelter. Bota Lich, tem. Velho. Eu tem, falei, Ninja. Eu falei, nossa. Eu juro que eu falei, Lich. Eu ainda falei, você olhou e falou, o BL tá com o Vandy. Ele me mudou, é mesmo. Nossa, que... Legal que ele soltou um nossa. Caramba. Eu pensei que tinha alguém. Eu boiei, eu não ouvi direito, eu acho. Nossa. Caralho, você pressentiu o seu erro, mano. Você ficou todo arovo. Olha a build lá, mano. Nossa! Meu Deus, eu mandei 3. Vocês iam errar a build? Não, errar não, mas ele ia de BL. O Ninja mandou 3 pios. E ele deixou a errada! Meu Deus, cara. Calma, aí. Ele apagou. Mas tá safe, já sabe que tá certo. Ah, não. Nossa. Ninja, eu tenho uma palavra pra te falar, bro. Inacreditável. Olha lá, eu achei que você ia falar ator. Lint DS, Deja Vu, Resilience e Oferenda de Nacelândia. Agora sim.
Bora, ping certinho. É um pinhead, mano. Estamos 7. Não, 7 não. Dois. Não é pinhead. Não é pinhead, não. Obsessão é o Sury. Corrupt 2 barra. É. Não, é um pirâmide, ele viu eu e o Caveira, tá corrupt 4. Fechou. Tá indo pra Xé. Vou pegar Gen do 5, tá? Comentando em mim, tá comentando em mim. Você, nossa, deixa eu. Será que ele me viu? Peguei Gen 5. Gen do 4 de novo. Isso aí não tem você, não. Givou virou em mim no Gen do 5 aqui. Ok. Eu posso deixa eu ver, não tem andar. Não tem gente 7, cara. Ué. Tá comigo 6. Vant, peguei seu gino 5. Vai ter 8, Caverna. Eu vou ajudar o ninja, 8. Porque... 5/3. Deixa aí 9 9, tá? Sim. Ah, vocês estão onde mesmo? Tô indo pro jungle do 8, tá? Pode calma ir. Aí, calma aí, tô indo aí. Talvez eu caia, cara, vou ter que encontrar por fora. Os outros genes é 9 e 6, que eu tô vendo pelo Deja Vu. Eu tanco. Se ele não usar o poder aqui do nada. Vocês tá open? Tá open. Vou através daqui. Calma. Pera aí. Eu vou voltar lá pro. Pô, tô com a vendo. Ele irritou. Tá, tô indo pro 6. Então é outro que eu vi mais pra frente. Virou mim, mano. Fechou, vou pegar com o nicho. Eu tô aqui. É bom que você pega a cura depois. Donato, tá? Eu vou poupar com o ninja. Eu tô com ele também. Dá um double heal aí. Eu vou pisar na bosta. Tem mais algum gen avançado? Não. Travou o gen do 8. Eu vi pela aura do Deja Vu. Tá, falta uma perk. Só fakeou. Será que ele mandou pra gaiola? Eu já fico com você, viu? Gaiola. Vou salvar o Caveira 3 aqui. Vou lá pro 8, tá? Vou pegar um gen do 6 aqui do fundo. Ele me viu. Onde que é a gaiola? No 3, 6. No 3, 3. Eu salvo. Tá indo pra você. Ele tá vindo no meio do mapa. Ele tá indo direto. Virou em mim no nosso. Não, voltou no caveira. Caveira, vai de tunelar, tá? Tá. Pera, virou em mim? É, foi em tu. Tem corrupt. Acabou o corrupt, vou pegar 3. Ok, eu tô 6 fundo aqui, perto do 9. Tá, 3, 6 e 8. Tô indo 4. Tem um triginho aqui, o 6, 9 e 8. Pô, tem merda aqui de novo, cara. Será que é bom uma tancada pro caveira? Não sei. Acho melhor ficar em gen agora, mano, por enquanto. Sim. Tem que deixar 9-9 aí, o que chegar primeiro. O meu tá 30. O meu tá 60. É, então vai ser o do Sury. 9-9. O meu tá 60 agora. Pode só usar, bicho, de novo. Esse jogou pra caralho. Vai bem no mesmo lugar, tá? Eu salvo. Provável. E ele tá indo reto aí, Gilmão. Mesmo lugar. Dá pra fazer a play de trocar a gaiola do lugar, mano, pra ele perder tempo. Quer tentar se esconder ou vai correr pro mesmo lugar? Tá. Ele virou pra mim no olho. Fechou. Pode poupar direto, Ninja, acho que você vai poupar antes que eu. Tá comitando. Ok, aí vai dar desvantagem local do Sury, talvez? Indo pro 4. Sim, mas a gente ficou uns 90, mais ou menos. Bateu e tá indo pro 6. Voltei pro 8. Comitando em mim no 6 fundo. Ah, veio no meu gen. Não, continua em mim, continua em mim. Tá, meu gen tá aqui no 3, Onish. Eu vou levar lá pro 9, não vou dar CDX ainda. Fechou. Me largou? Foi. Só sai caveira. Você. Peguei 4 aqui. 9, tá? Ô, Ninja, pega meu gen. Tá, tô indo. Foi no caveira, vai tirar o caveira. Vou pegar o 3 de volta, aproveita e reseta o Ninja. Eu tenho okay. Resilience pra fazer o gen. E vou caveira? Não, tá comigo. Opa, direto isso aqui? Sim. Tá, o 4 tá 20. O 8 ficou uns 90, por aí. Fechou. Ok. Ah, 2 dinheiro, porque estamos quase poupando. Vocês estão onde? 4. Você tá onde, caveira? Check. Tenta ajudar o caveira. Nice. Eu vou lá pro... Vem 4. Tá, falta uma perk. Palet. Não cheguei. Eu tô machucado do lado. Ele vai parar o 4. Eu pego o teu gen, Ninja. Eu pego o teu gen. Você pega o 4, tá? Pega o Chanel T. Quer pegar comigo, Ninja? Que monstro, cara. Tá, eu pego. Eu ia avançar o 8 lá. Ele foi no Sury. Ele tá vindo pra mim, eu vou levar ele lá pro 8, cara. Tá.
Tamo em dupla 4. Cara, eu posso poupar esse gen e morrer no 8. Tá 9-9? Pera, tá 9-9? Não sei, vou ver agora. Não, não, acho melhor não, hein, mano. Não, tá, que... tá 90. A gente vai poupar em dupla aqui e vai bloquear o gen. Eu vou tentar ajudar o ser e se ele virar em mim, eu tenho DS. Não sei se vai dar tempo. Vou tentar. Tô no meio da mapa. Eu caio na pallet, dai pallet, ninja. Nossa, tô longe ainda, se ele pegar a insta. Pegou a insta. Eu sou o BT, o ninja, você quer ficar... Vamos ver o que ele faz. Deixa eu sair daqui que ele viu meus scratches. Tentar esconder. Não, ele não olhou, não olhou, não, vai, não sabe de mim na minha posição. Ele vai campar full surin, mano. Segurar. Talvez ele queira chutar o gen e é o tempo de salvar, mano. E eu posso... Ô ninja, fica pra pegar o gen, fica pra pegar o gen, fica pra pegar o gen. Chutou. Tô no gen. Não deu pra tankar. Vai comitar em mim? Não, ele foi pro gen. Você consegue poupar, você acha? Eu popo. Só popo. Cuidado aí, tá? Ele vai defender no edge. Ô, sério, fica pro save? Drena. Ele salva. Se eu vou cair 7. Pode ser no E-out também, vamos ver. No E-out. Tá indo pro 6, tá? Melhor não tem no E-out, não tem no E-out. Sim, ele tá vindo pra gente. O Amber quebrou o caveira? Sim. Eu vou lá pra check. Ele tá indo pra você, eu vou levantar o ninja. Tá, levanta o ninja. A gente só precisa do escape e refresh do ninja. Sim. Sim. O Noed tá aqui, tá? Você vai pro portão, ninja, que eu vou pro... Não. Ah, eu podia ter pulado, né? Ele... Nossa, eu tinha second wind. Vai enganchar. Eu não posso ir pro portão ainda, não. Sim. Vai pôr no mesmo gancho, tá? Cara, o Noed tá aqui, será que dá tempo? Não sei. Acho que não, será? Acho que não. É, não dá. Só vou chamar a atenção dele aqui, ninja. Tá indo pro Noed. Eu tô stealth aqui no 4. Tá. Parece que vai vir pra mim? Tá comentando em mim. Cara, o portão é 6, mano. Tá comentando em mim, tô levando ele lá pro 3. Vocês acham que é loucura eu abrir o 8 insta? Abre. É uma play. É uma play. Força M2. Se você conseguir sair, vai embora, gente. Vai evitar. Sim, eu tô forçando M2. Resilience, leva o mais longe possível. Resilience no portão. Tô abrindo. Que volta. Tá voltando, mas acho que o ninja consegue abrir. Vem pro meu save ou ser? Tô indo. Ou pega a hut, não é melhor? Aquele science. Ninja consegue, Gabriel. O escape flash ganha, né? Sim. Pega a hatch, pega a hatch. Não. Safe. Não. Você hatch. Só você mata, mano. Hatch play, depois mais escape. Acho que não vai dar. Só dá sim do outro lado, ainda. Não, mas demora a abrir, pô. A Suri dá uma volta, mano. E dá pra você evitar que vai portão, Suri. E você vai portão, ele vai ficar na hatch. Ah, não deu, usou o poder certinho. Demorei me matar, eu achei que dava pra fazer você, viu? Vitória, só vamos ver. Nice, ganhamos 3-0. GG's. Nossa, Resilience Clutch. Meu Deus do céu. É, confia, nice, mano. Pode ir pro portão, ninja. Confia, cara. Falei, pô, Resilience aí, mano. Não tem nada. Foi um Resilience aí.